Fala galera, eu sou o David, você tá no meu canal e ó, presta atenção, hoje é mais um jogo onde a gente é Deus. Eu fiz o último vídeo falando um jogo que eu sou um deus, que era um jogo que você era um deus do mundo. E esses jogos são bem legais e o vídeo, porra, mais de 500 mil views, vocês adoraram. Então, eu pensei numa nova série, uma série de jogos onde a gente controla um deus. Eita, quase que desconectei tudo aqui, meu Deus. Então esse aqui chama Doodle God, foi recomendado pra vocês, eu quero mais jogos onde você é deus. Eu sou Jesus, eu dou ordem no mundo. Você, ó, controla o mundo, você é a loucura e tal. Manda pra mim, vamos lá, jogar. Alto pra cacete. Ó, tem jogo principal, tem um monte de bagulho. Novo jogo. Começou. Ó, no início, só tinha o deus. Ele criou os quatro elementos básicos: terra, água, fogo e ar. Aí criou os planetas. Da água criou os oceanos. Do fogo criou vulcões. E do ar você criou ar. Mas o mundo ainda era vasto e deserto. E aí o deus teve uma ideia. Se eu combinar. Interessante. Empolgante. Dá pra construir várias coisas. Ó, o meu mundo tá aqui. E agora? Tem a cerveja ali, ó. Ah, eu posso mexer no meu mundo. Ah, não tem nada, né? Cria aqui pra criar elementos. Fogo. Aí tá, né, falando pra gente juntar. E aí junta. Criei lava. Tá bom, e agora? E aí saiu lava ali. Vamos lá, então, começar a criar elementos, tá? Ar e água. Opa, ar e água criou. Vapor! Muito bem. Criei vapor, aí né, o mundo começa a ser povoado com as coisas que eu criei. Isso aqui é o quê? Ó, um bom começo. Oh yeah. Ah tá, temos aqui os ativos. Tô gostando desse jogo aqui, hein? Maneirão! Vamos lá. É, vou misturar agora água com pedra. Oh yeah, o que que fez? Muito bom, fiz a porra de um pântano. Agora nós temos pântanos, olha só que alegria. Vamos fazer então fogo com água. Eu não tentei fogo com água. Opa, fogo com água faz álcool! Álcool! Eu fui a porra do laboratório, mané! Você é louco, cachoeira! Então vamos tentar lava com água, que eu acho que pode virar alguma coisa. Olha só! Stone! Muito bem. E aí a gente tem que ir criando. E aí a gente vai completando o mundo. Maneiro, mané, gostei. Eu gostei, hein? Opa, nova missão. O que eu tenho que fazer? Tenho que fazer clay. Clay é barro. Barro é o quê? É água. Água e pedra, mas eu já misturei. Na verdade seria água e terra. Vamos ver. Ah, tem o álcool aqui também pra eu testar. Vamos lá. Água e pedra. Ah, não. Não, tem que ser água e pedra. Quer dizer, eu não sei se vai dar água e pedra. Vamos ver. Opa, misturou. O que eu fiz? Areia! Olha só que legal. Areia. Temos deserto agora. Então, swamp e areia. Opa! Ahá! Eu consegui! Ah, miserável! Eu fiz o barro. Muito bem. Vamos por várias desse... Cara, maneiríssimo esse jogo. Ó, eu ganhei... Que porcaria é essa? Dois dinheiros. Esse dinheiro serve pra quê? Eu não sei. Tá, vou misturar então fogo e clay. Opa, já deu. Caraca, moleque. Eu vou começar a fazer pirâmide nessa parada aí. Que loucura. Tijolos. Rapaz, apareceu a pirâmide aqui. Ih, cacete, cara, que maneiro. Rolou um novo elemento, olha que loucura. Bem louco. Fogo com álcool. Fogo com álcool. Energia, claro. Mais fogo e energia, muito bom. Caramba, caraca, é maneiro demais aqui. Esse jogo é maneirão. Energia com pântano. Ih, energia com pântano, dá o quê? Vida! Eu criei vida, moleque. Caraca, que maneiro. Não, peraí, vamos criar mais vida. Então, vida com areia. Fiz a semente! Yeah! Uhul! Caraca, é muito irado isso. Agora sangue! Eu tenho que fazer sangue! É. Vida, vamos misturar com a porra toda. Não, semente com terra, pô. Olha lá, lógico, semente com terra. Vou criar uma árvore! Criei uma árvore, moleque! Olha só! Olha só que alegria! Esse jogo é irado, hein? Eu tô gostando, hein? Gostei! Vida com árvore. Ah, eu quero um passarinho! E não, rapaz, eu fiz um ente! Esse jogo tá mais complexo do que eu imaginava! Eu fiz um ente, moleque! Olha lá! Eu fiz um ente! Dá pra fazer essas coisas aqui? Ah, com areia! Fiz uma palmeira! Muito bom! E agora vou ter... Aí, ó! Que alegria! O que que fica de cabeça pra baixo? Explica! Não sei! Não, eu quero brincar mais com a vida! Ó, vou pegar aqui vida... E vou misturar com vida com água, ó! Pronto, vou fazer peixe! Não, exatamente! Não, fiz... Uma alga. Vida com pedra. Fiz um ovo, moleque! Meu ovo! Como é que eu faço esse ovo nascer? Meu Deus, eu preciso de um corpo agora do defunto! Que coisa absurda. Com água eu já misturei. Com álcool. Não, vida com pântano. Opa! Very nice.
Fiz uma bactéria, moleque. Eu tô começando a criar como? Os negócios assim do nada. Vida com o Clay. Opa. Fiz um golem. Golem com energia. Golem com vida. Opa. Fiz o ser humano, moleque. Fudeu de vez. Eu fiz o ser humano. Agora fudeu. Agora vai destruir. Agora o mundo já era. Aí, olha que porcaria. Olha essa desgraça. Então, ser humano com... Opa. Cerâmica, moleque. Ser humano cria tudo, rapá. O ser humano começa a desenvolver as coisas lá, vai começar a crescer a partir desse moleque aí e vamos destruir o mundo já. Exatamente. Vamos lá, agora ser humano com fogo, porque o ser humano faz tudo, né? Ligou. Puta vida. Olha lá, morreu. Entenderam? Esse é o tal do mula. Morreu porque foi mexer no fogo e já era. Não vai ver a árvore de Natal. Vamos lá, ser humano com água, né? Não, vou botar álcool. Ó. Olha lá, álcool alcoólico. Agora a galera bêbada. Só cachaça. Vou criar uns bêbados aí, ó. No meio do deserto perdido. Olha só. Fiz um bêbado. Ser humano com energia. Opa. Oh, eu criei um mago. Moleque, um mago. Que onda é essa, meu irmão? Ah, esse jogo tá ficando cada vez maluco. Mas tô gostando. Com areia. Não, com pedra. Fez com pedra. Uma casa, temos uma cabaninha agora, uma cabaninha. Essa casa aqui, se a gente misturar com o humano, será que ele não faz uma casa melhor? Não. E o defunto? E o alcoólico? Não. Eu pensei que ia fazer a casa de bêbado. Vamos ver a dica. Ó, dá pra fazer uma brincadeira com isso aqui. É, eu posso começar a brincar com as bactérias e tal pra desenvolver outros bichos de água. Então vamos lá. Vamos lá. É bactéria com álcool, bactéria com pântano. Ó, eu fiz enxofre e um verme. Areia, fogo, fazer vidro. Então deixa eu fazer logo. Certo. Vidro, obviamente, né? Vai aparecer o quê? Um pedaço de vidro ali enorme. Conheci o Wizard aqui. Ah, mago e energia. Fiz um semideus, moleque. Eu fiz um semideus agora. Olha só que absurdo. Que loucura. Ah, fiz um besouro. Vamos ver a nova dica. Dá pra fazer um treco com isso aqui. Deixa eu ver. Gás. Então é ar com um besouro. Ué. Fiz uma borboleta. Eu fiz uma borboleta, olha que alegria. Olha só que alegria. Cinzas, fogo, pedra. Ih, não, eu fiz metal, mané. Cara, não tinha misturado fogo e pedra ainda, troço tão básico. Metal. Bom, vamos botar o metal na mão do ser humano, né? Vamos ver o que ele vai fazer. Claro que ele vai fazer alguma coisa. Ferramentas. Essa peça cria... Muito bom! Temos ferramentas agora! Tô gostando de ver! Ferramentas com árvore. Opa! Fiz madeira, moleque! Agora sim! Novo elemento, madeira. Então vamos lá. Metal e água. Opa! Mercúrio, bicho! Eu fiz mercúrio. Vamos ver se mercúrio vai com o ser humano. Não, o ser humano nunca faz nada. Opa! Você me deu... Eu fiz a pedra filosofal, bicho! Eu fiz a pedra filosofal, mané! Eu vou fazer ouro agora! A pedra filosofal e o metal. Cadê o metal? O metal tá aqui. Vou fazer ouro. Obviamente. O ouro é um dos elementos finais do episódio. Ferramenta e ouro, ferramenta e metal. Opa! Armas! Arma de bronha? Agora eu gostei. Agora tá interessante, ó. Ser humano e arma. Caçador. Matador de onça, né? Temos caçadores agora no nosso mundo. Parecendo o Arqueiro Verde aí. Eles aqui podem reagir. Então vamos lá, ovo com tudo. Ah, não tinha misturado esses dois. Oh, fiz um lagarto, irado. Aí o lagarto agora pode virar outros tipos de animais, né? Não sei. Vamos lá, o lagarto... Vamos misturar o lagarto com, sei lá, lagarto com coisa voadora. Opa! Fiz um passarinho, oh yeah! É, vamos lá, vamos mexer de novo. Vamos lá, lagarto com água. Tô com fogo. Opa! Ah lá! Oh yeah! Eu fiz cinzas. Muito bom. Cinzas, enxofre, lagarto com lava, passarinho com fogo, opa! Fiz uma fênix, moleque! Fênix! É mesmo, é? Opa, humano com humano! Eu criei sexo! Sexo anal! Pô, agora dá pra gente fazer sexo? Ah, isso aqui não dá pra combinar com nada, é uma das últimas... Contar assim não dá pra combinar mais. E não dá... quando fica azul em volta, quer dizer que não tem como mais fazer nada. Opa! Eu fiz uma besta? Mas que porra de bicho é esse, gente? Não sei, mas eu acho que uma besta aquática. Isso até... Ah, eu criei várias coisas. Como assim, cara? Eu não entendo isso aqui. Essas pedras misteriosas eu não entendi. Tem três aqui, só que eu não entendo como é que é isso. Eu tenho que misturar todos aqui e dar alguma coisa. Como é que eu vou saber?
Misturar três coisas, como é que eu vou saber o que é isso? Pelo amor de Deus! Ah, tem duas dicas, então são todas de parte da pedra. Pedra misteriosa, será que tem que botar três pedras aqui? Eu não entendi muito bem. Vou botar pedra, terra e clay. Não, são as únicas coisas... Não, sulfuro também era, né? Sei lá, cara, não entendi bem o que é isso não. Tá, deixa esses artefatos pra lá. Dá pra fazer alguma coisa com esses elementos. É porque eu não consegui fazer nada com o enxofre ainda. Opa! Fiz o plasma! Será que ser humano e plasma faz alguma coisa? Irineu! Ah, o plasma é o último também, então não tem como finalizar. Eu tenho besta, eu vou botar besta aquática, vai que faz a fiela. Baleia! Very nice indeed. Very nice indeed! Eu fiz uma baleia! Olha só que alegria, baleia azul ainda gigantesca. Gostei. E o ser humano? O ser humano com a fera. Ué, deu! Oh, fiz um animal doméstico, eu fiz uma vaca, gente! Eu fiz uma vaca! Leite! Pô, agora sim tá ficando interessante isso aqui. E o caçador com a besta? Ó, ele caça, né? Caraca, fiz três coisas! Que maravilha! Carne, opa! Sangue, muito bem. Carne. Eu fiz lã antes de fazer ovelhas. Vamos lá, mais uma dica. Ó, posso fazer o elemento com essa galera aqui. Opa! Fiz penas! Pena não tinha. Então acho que a gente pode fazer alguma coisa com as penas, né? O ser humano com as penas. Ser humano. Humano com pena. Não. Tá começando a ficar muito complexo isso aqui, gente. Pô, difícil. Água e bactéria, mané. Opa, fez! Fiz um plâncton! Não dá nem pra ver. Mais uma dica, vamos lá. Dá pra fazer alguma coisa com essa galera aqui. Água e fiz gelo! Eu fiz gelo! Agora pra fazer grama. Olha só, fiz a área de gelo toda aqui. Posso fazer grama também. Quer dizer, é pra eu fazer grama. E eu podia misturar, tipo, as sementes, né? Cadê a semente? Eu não usei a semente nunca mais. Pô, semente e terra, né? Que faria alguma coisa, não? Fica pior que não. Então já deve ter feito. Sangue. Sangue e esse deus. Humano e sangue. Opa! Oh, eu fiz o vampiro, moleque! Chup, chup. Cara, esse jogo é maneiro demais, mano. E se eu misturar o vampiro com o humano? Opa! Ah, outro vampiro. Faz sentido. Cadê a pedra filosofal? Vampiro e vida. E vampiro, pedra filosofal. Opa! Ah, virou humano. Ele se cura, né? Maneirão. Maneirão, hein? Ó, dica. Dá pra misturar isso aqui. Ah, aí, ó. Fiz um guerreiro boladão. Fiz um guerreiro mais bolado. Gostei. Gente, olha só. Esse vídeo foi um dos mais loucos da história desse canal. Eu fiquei louco disso aqui. Adorei essa porra. Queria saber se vocês querem mais vídeos de eu ser um deus desse mundo louco. Comenta aqui embaixo. Até a próxima. Tchau, tchau.